O bruxismo é uma doença e que está cada vez mais frequente na população de uma maneira em geral e consequentemente nos consultórios odontológicos. E realmente o bruxismo está virando uma pandemia, cada vez mais devido a essa loucura que a gente vive. As pessoas estão rangendo o dente, as pessoas estão apertando o dente, as pessoas estão perdendo estrutura dentária, não mais tanto pela cárie, mas pelo fato de ranger e apertar os dentes durante a noite principalmente. Embora muitas vezes o mais deletério é o bruxismo diário, né? Ou seja, aquele que não se faz à noite. Então as pessoas estão literalmente comendo os dentes de tanto ranger. E o diagnóstico precoce disso aí, como qualquer tipo de doença, é essencial para que o tratamento ou as consequências não sejam tão sérias. Então o profissional hoje da odontologia, assim como ele deve saber diagnosticar cárie, o princípio básico, ele tem que saber sinais precoces do desgaste dentário, consequência do bruxismo. E a partir daí estabelecer um controle, porque o bruxismo não tem cura, ele tem tratamento, ele tem um controle, que é um controle que ele vai desde a parte odontológica, mas também parte médica, né? Para um controle da ansiedade, da depressão, do estresse, né? Porque o bruxismo ele é quase 100% que emocional. Ele tem causas odontológicas, né? Onde a mordida tem que ser o mais correta possível, isso é responsabilidade do dentista, mas o bruxismo ele é multifatorial, é uma doença extremamente complexa. Hoje a gente percebe pacientes jovens, crianças de 5, 6, 7 anos, até mais precocemente rangendo os dentes. Eu falo isso porque o meu filhinho de 7 anos, ele tem bruxismo, né? Ele dormindo, ele range os dentes, então sinal de alerta, sinal vermelho para ele em relação a isso. Então, entender que o bruxismo é uma doença extremamente complexa e que envolve um tratamento e um diagnóstico multifatorial é essencial para o controle dessa doença. E que se a gente não controlar, literalmente o estrago é muito, muito grande. Tá bom?